nação ainda não é bem ditada. Na coloque, a nossa interna constituição, da minha república, a nação ainda não é bem, na coloque, a rua, é uma rotota, via rotota, não é bem meio, e a Itália vai lá, e o momento ainda não é bem, se ainda celebra-se, ainda lá um pouco, na Ita, mudar a bispo e a divinidade, a toa, da minha, boas festas, vai, e também uma malinsira muçulmana, que vê, celebra-se de logo ao pôr, que vê, a parar nessa idolatria. Em cada, e a celebração importa nessa mesa, para ser momento de vida, lá ao Santo Solo, porque momento de nós, para ter uma malinsira nós, para a rede da Vale Vassemeã, a dia com a minha relação, lá ao Santo Maroma, para ter uma relação com a malinsira, com o Santo Cossira, a tudo, né, está lá para o Enna Fatem, com o Dermo Ali, lá para o Enna Fatem, com o Dermo Roen, lá para onde a fazer a esperança de volta então, onde promove, desenvolve a rainha, né? E a rainha. E a rainha, a gente está voltando a muito, pela lorita.